Fala galera do canal, aqui fala o Tuca com mais um vídeo. Hoje nós iremos ensinar como counterar o príncipe das trevas. Matheus ataca e eu defendo. Bom galera, vamos lá. Bom galera, pronto. Matheus já disse que pode ir, Matheus também já disse que tá com ele. E vamos falar, Matheus. Não? Oxe, ele... Por que tá usando golem? Ele tá pega esse meu ataque não, meu filho. Matheus lançou os príncipes das trevas dele. Eu vou usar a bruxa. Aí galera, deixa o escudo. Ó galera, a bruxa leva um bom dano, né? Mas a torre e ela dão conta do recado. Economiza. Não, não economiza nada, não. É o custo do mesmo lixo. Olha, e a bruxa deixa por saque, galera. Aí vai usar a querida e tão amada Royal Servos. E descarta as suas telas rapidinho. Ele pega. Ele tá louco, velho. Galera, e agora você vai fazer o saque com seu ataque. E o custo é do mesmo lixo. Agora já podemos. Matheus já deu sinal. Vai, Matheus, controle. Agora Matheus lançou. E a gente vai usar os bárbaros. Aí galera, os bárbaros vão conseguir destruir o príncipe. E ainda vai partir pro contra-ataque. Com pouca vida, mas consegue partir pro contra-ataque. Agora tá aí. Vai ficar cansado. Ipa! Aí galera, os cantos vão dar conta do escudo e um pouco da vida do príncipe, mas o resto a torre dá conta. Bom galera, eu vou usar a lápide e o Nega Ferro. Isso vai custar 6 elixir. Aí a gente gasta uma mais elixir, a lápide fica viva e pega ferro, aí dá sai por conta ataque. Ou seja, vale muito a pena. Bom galera, mas já lançou o que saber dele. Você separa os guardas e mete os goblins da faquinha. Aí galera, consegui destruir facilmente o goblin da faquinha e o guarda ainda sai do contra-ataque. Ou seja, vale muito a pena. Bom galera, vou pegar mais opções ali, né? Cadê minhas opções aqui? Eita! Mosqueteira do guarda dos guardas. Não, tá. Peraí, já usei os goblins, já usei os goblins, então vou tirar eles, cadê? Peraí, já usei os reservas. Já usei os reservas. Cadê o lugar dos bárbaros? Já usei os bárbaros. Já usei os esqueletos, já usei os esqueletos, cadê? Já usei a lápide já.
gewoon cavalier, dus ja, kan wel, ja. En dan doe ik Tesla. Agora pulsa ao lado de e a Tesla. A Tesla vai ficar dando o dano ao dinheiro pro Bastela, enquanto o lápis só vai ficar se lascando ali. Agora pra mim, né? Galera, deu super certo. A lápide custa 3 e a pelo custa 3, então vale muito a pena usar. Você tem que separar as três mosqueteiras, ele vai dar cola de uma, enquanto o resto fica levando dano, fica metendo dano. Aí galera, as três mosqueteiras ficam vivas, mas uma acaba morrendo por deixar com pouca vida. Bárbaros de elite. Aí tem para os bárbaros de elite. Aí os dois ainda vão ficar vivos e vão sair contra ataque. Enquanto o príncipe fica o famoso Beleléu. Então, se o cara deixar, ainda pode dar contra a torre. A gente vai mudar o corredor e é Tesla. Não, ela conseguiu fazer do jeito que eu queria. O corredor está com o ataque e a Tesla ainda fica viva. Cadê? Ela não é viva porque ela é uma pequena, mas... Então galera, vai ter que dar uma confirmação aqui, é pra coisa da mão. A gente vai usar a lápide e os servos. Não levou um toque do príncipe das trevas. E os servos e os coletivos ainda se lascam todos. Isso custou 3 elixir e os bichos ali ainda faz com o ataque. Galera, isso galera, eu não vi só uma foto. O cavaleiro e os goblins lanceiros. Será que tem elixir? Que é. O que é agora? É um elixir mais caro do que o príncipe das trevas. Mas vale muito a pena porque o cavaleiro e os goblins lanceiros ainda sabem quanto está aqui. Por que eu não vi que estava pronto daqui? Aí vai usar a Tesla e os servos. Pra lascar com o tipo das telas. Então galera, o César vai ser ataque e o Matheus vai se ferrar agora. É galera, o Matheus se ferrou. Galera, eu vou ver se já acabou tudo, deixa eu ver. Já usei lá pedir, já. Não, já. Olha que o Matheus acabou, viu? Bom, galera, quem gostou do vídeo, dá um like, se inscreve no canal e valeu!